Olha aí, meu povo. Olha nós aqui, cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Estamos ainda fazendo aquela travessia aqui do contorno de Montes Claros, ensinando a vocês, né? Até agora não me perdi nem um pouco nos dois vídeos anteriores. E agora vamos tentar fazer o terceiro vídeo para ver se a gente chega na BR-251, né? Não falta muito, acho que em torno de uns 40, 30 quilômetros para chegar na 251. Nada. Uns 3, 4 quilômetros. Líder Mola. Vai seguindo o GPS aqui, não, porque às vezes o GPS leva vocês numa fria. Daqui pra frente ele não erra mais. Passagem por Montes Claros, dia 13 de janeiro de 2023. Uma sexta-feira. Uma sexta-feira 13. Cuidado com as bruxinhas tão soltas. BR-251 é a nossa busca agora. Nossa! Opa. Vai passar por onde pra gente ver? Tinha um fui na pista. Eu digo que o buraco é um fuio na pista, né? É um fuio. Fuio na pista. Esse é o buraco. Vou dizer o que é. Eu posso dizer para as pessoas, né? Adote um buraco você também. Aí, ó, você de Montes Claros, adote um buraco. Oh, vimos mais dois carros agora aqui pertinho já de Montes Claros com o pneu furado e a roda chegou hoje. Estourou, está sinal na roda, né? Estourou. E carros bons. É, evitável, hein? Até com a roda estourada. Uma BMW. Prefeito de Montes Claros, manda dar um jeito nesse contorno da cidade. Ah, mas isso não pertence à prefeitura. Não, não pertence não, mas o prefeito tem que vir comunicar e falar, ó, tá feio o negócio lá, manda consertar, né? Aqui o prefeito pede. O pedido do prefeito é uma ordem. Coisa vai lá para Belo Horizonte, para Brasília, sei lá quem que é o responsável. Manda consertar. Tá feio aí o teu contorno. Só tem um pedacinho que foi feito. E estavam lá tapando um buraco. Não, aquele pedaço novo que eu falei. Ah, o novo. Ali onde diz anel viário. Ah, tá. Até uma placa bonita, com nome bonito. Anel viário. Rodoviária, acho que você falou. Sei lá se é anel. Sei lá. Não é. Mas é a rodovia que passa por fora da cidade. Isso. 5,79. Bom, hein? Bom o preço. 5,79. Do lado de cá, 5,89. Isso é preço de diesel, tá, gente? S500. Nós em busca da BR, aí ó, BR-251 a 2000 metros, 2 km, nós já vamos encontrar a saída da cidade. E a cidade ficando toda.
tá muito ruim, minha gente. Vai vendo. E a gente tá leve, o truque pula. O truque fica parecendo uma cabritinha lá, né? Dando coisa. Passa um pouco mais rápido, ele pula. E agora voltando um pouco, a gente concluir. A gente concluir a travessia do Contorno. Montes Claros, Minas Gerais. Viagem é 60 km por hora. Para
você vai fazer uma viagem de 3 horas aí, de 180 quilômetros, dá 3 horas de viagem. Isso com as paradas, que nem a Leila disse. Tem que não seja parada para entrar no supermercado em uma hora, né? Aí também não. Mais umas paradinhas assim é normal. Parar para ir no banheiro, cara, depois já tá contando com essas paradas. É, daqui a pouco eu tenho que parar, que essa água nossa aqui tá quente já. É, daí fazer uma água gelada, né? A gente toma, beleza? Então é isso aí, minha gente. Travessia de Montes Claros em 3 vídeos. É, esse, os dois anteriores, né? Então nós vamos ficando por aqui. Agradecendo a todos. Grande abraço. Fiquem com Deus. E que Deus os acompanhe.